Madureira. De comida chegou aqui em Madureira, galera, e vou experimentar aqui o famoso pastel de feira. Tá pelando aqui, não sei se vai pegar a fumaça, galera. Muito gostoso, muito saboroso esse pastel daqui que eu pedi, galera. É o de queijo. Experimentar aqui o caldo, galera. Vamos ver se o caldo é bom. Vamos ver. Caldo saboroso aqui, ó. Galera, sensacional. Todo lugar que eu passo, eu tento experimentar a comida do local, o lanche do local. Aprovadíssimo esse pastel, aprovadíssimo aqui o caldo. É isso aí, galera. Você que não conhece o Subúrbio, aqui no Papo de Comida, estou em Madureira, galera. E vocês podem vir pra cá como? De trem. Aqui o trem do meu lado. Olha isso, galera. Exclusividade. Saindo a multidão aí, vindo aqui gastar o seu dinheiro aí. Também comer aquele salgado, aquela empada, aquele McDonald's da vida. E não só tem o trem, não. Tem aqui também BRT, o famoso BRT aí. Também tem ônibus. Aqui, galera, feirinha embaixo aqui, bombando. E é isso aí, galera. Papo de comida aqui. Madureira aqui, sensacional, galera. Encontra de tudo, tem todas as coisas. Vem pra cá. Você que não conhece aqui, Rio de Janeiro, Subúrbio. Vamos que vamos. Partiu Madureira. Madureira! É isso daí, galera. Não sou cantor, mas eu estou aqui em Madureira representando aí esse lugar aí pra vocês, galera. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça, dá aquela curtida, compartilha o vídeo. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu!